Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare, referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. E Laboratório Masterline, especializado no teste de Covid-19. Como é feita a otoplastia, conhecida como a cirurgia para correção da orelha de abano? É uma cirurgia tranquila, o paciente faz de manhã e pode voltar para casa. Bom, e aí, doutor Saulo, boa tarde. Boa tarde, Maíta. Obrigado pelo convite. A respeito da cirurgia de orelha e abano, ela é feita ambulatorialmente. Certo? Ela é feita ambulatorialmente, sob anestesia local, e o paciente, geralmente o paciente já chega, e ou nós fazemos ela ou mesmo na clínica, ou dependendo do caso, no ambiente hospitalar, certo? A não ser quando for criança. Se a criança, em crianças com menos de 10 a 12 anos, muitas vezes é necessário submetê-la a uma anestesia geral, porque não há essa cooperação da criança. E nesses casos vai ser necessário uma internação, vai ser necessário aí um procedimento anestésico, né? Uma anestesia geral nessa criança, devido ao fato de que a criança ela não contribui, ela não vai permitir que faça essa cirurgia. Então, somente nesses casos nós precisamos levar a criança para o hospital. Nos outros casos, quando já um adolescente, um pré-adolescente, ele coopera, né, ou mesmo no caso do adulto, nós fazemos isso apenas oferecendo um comprimido para o paciente ficar um pouco mais tranquilo, e ele já faz e não é necessário a permanência no hospital ou na clínica. No pós-operatório, ele já faz e já vai para casa, e no outro dia ele já pode retomar suas atividades, certo? Não é necessário, pelo menos assim, da forma hoje que nós temos para realizar essa cirurgia, não é necessário o uso de capacete, de curativo, porque nós já modelamos a cartilagem e ela já fica com a forma que ela necessita para ser feita essa reconstrução e a correção das anomalias, né, que foram congênitas. Ok? Obrigado e um grande beijo. Muito obrigada pela participação, um grande abraço.